E por falar em solidariedade, o programa Criança Feliz acompanhou mais de 1 milhão de crianças e gestantes em 2020, mesmo com a pandemia. Quem vê a pequena Manuela, de 5 anos, cantar e pedalar, não imagina que ela nasceu com hidrocefalia, com um diagnóstico de que teria dificuldades de desenvolvimento. Mas o estímulo na primeira infância mostra que é possível mudar a história dessas crianças. É uma menina muito inteligente, é uma menina que aprende as coisas em uma rapidez. Para promover o desenvolvimento de crianças com idade entre 0 e 6 anos, foi criado o Criança Feliz. O programa traz diretrizes para a formulação de políticas públicas voltadas à primeira infância, dado a importância desse estímulo nos primeiros anos de vida. E mesmo com a pandemia, o programa não parou. O Criança Feliz superou em 2020 mais de 1 milhão de crianças e gestantes acompanhadas, em cerca de 42 milhões de visitas residenciais. As visitas não pararam. Foram feitas visitas, orientações de forma remota, através de vídeo, através do WhatsApp, e as famílias davam retorno desses atendimentos para as nossas equipes. O projeto Criança Feliz, né, já ajudou muito a gente. Logo no início vieram, trouxeram frutas, né, legumes, né, aqui para o nosso lar. O programa Criança Feliz tem ajudado não só as crianças, mas toda a família. As nossas famílias têm muita vulnerabilidade em questão de financeira, falta de emprego, tudo. Estar no programa Criança Feliz é muito gratificante, da gente ver as famílias da gente sendo instruídas